Aqui, ó, motor redondinho, funcionando redondinho aqui, ó. Tudo novinho. Só que tá com barulho aqui embaixo. O mecânico falou que é a bomba d'água que tá roncando. Não sei se dá pra escutar o barulho. Tá bem ali. Tá roncando mesmo a bomba. Mas o motor tá redondinho, tá perfeito. Agora aqui embaixo dá pra ver como o cinético tá zoado. Ó, esse é o cinético, a curva tá zoada, tá vazando óleo. Tá vazando óleo aqui e caindo no chão. E a outra aqui também tá vazando óleo também. E outra lá também. Ou seja, aqui como os cinéticos estão ruins, aqui também está muito bom. Vazando óleo aqui. Está vazando no chão. E olhando daqui você consegue enxergar as mangueiras de ar quente estão desligadas aqui, ó. As mangueiras de ar quente. É bem ali. Os engapes da mangueira. Que no caso são esses aqui, ó. Tem a ligada lá. Desligar a mangueira e ligar aqui, por isso que o ar quente não funciona. Aí vou ter que mexer aqui no radiador que fica aqui, ó. O radiador tá bem aqui. Dá pra ver que tá vazando, ó. Vazou, por isso que eles desligaram o radiador. Lá de dentro, desligaram porque deu vazamento aqui, ó. Aí desligaram lá dentro. Aqui, ó. É isso aí, ó. O resto tá certinho aqui, ó. Então vai ter que trocar esse radiador aqui. Fica escondido aqui de trás o radiador.